Dona Clarice. Eu gostaria que você fizesse presente do lado da fogueira. Eu tô vendo você aqui, ó, na minha frente. Dona Clarice, Clarice, eu gostaria que a senhora viesse aqui, do meu lado da fogueira, aqui, por favor. A senhora que teve essas últimas 2 semanas junto comigo, organizando essa coisa aqui, entendeu? Trabalhou comigo inteiro.